Um colecionador de skins de CS aplicou mais de 40 mil reais em adesivos na última semana, criando algumas das skins mais estranhas que eu já vi até hoje. Esse colecionador MV Paz é conhecido na comunidade de skins por colecionar skins estranhas demais, geralmente skins Safari Mesh, com adesivos muito caros, holográficos. E recentemente, além de comprar essas skins, ele andou comprando alguns adesivos, como esse Virtus Pro holográfico de Katobis. 2014 que custa 4.500 dólares e também um mouse sports holográfico de Kato 2014 que custa cerca de 3.500 dólares. O que ele ia fazer já estava muito claro. Ele tinha essa AWP Safari Mesh que tinha três adesivos muito bonitos holográficos de Kato 2014. A gente pode ver: tem o iBuyPower no Scope, um adesivo que hoje custa mais de 50 mil dólares. A gente tem o Navi holográfico que também é muito bonito no CS2. Tá insano. É um sticker que Custa mais de 10 mil dólares e aqui atrás tinha já o Vox Holográfico, um sticker de 25 mil dólares. E o que esse colecionador decidiu fazer, inclusive postar no Twitter, era um novo craft, tá? Algo que ninguém nunca tinha visto, uma Alp Safari Mesh com quatro adesivos insanos. Ele tava completando a AWP aplicando esse Virtus Pro. Pena que não tem vídeo, só uma foto. Mas basicamente nesse tweet ele mostra aí o que, que ele fez. Foi gastar 4.500 dólares comprando esse sticker. Transformando essa AWP, que só tinha três stickers, em uma AWP completa agora com quatro adesivos holográficos de cada. 2014 e um craft único no mundo. Se vocês me perguntam, foi bonito o que ele fez? Foi bonito, ficou bonito, ficou legal. Foi sensato? Não foi tão sensato assim, não. Foi meio maluquice, tá? Estamos falando de mais de 20 mil reais que ele gastou para fazer isso. E uns dias depois, não satisfeito, ele aplicou outro adesivo. Esse daqui custa 17 mil reais em outra skin dele. E que foi uma história parecida, tá? Ele tinha comprado essa AK, Safari Mesh, com três adesivos já aplicados de Kato 2014 holográficos. E tinha esse EMS Wolf, que é um adesivo foil de Kato 14. O que, que ele fez? Ele raspou esse sticker e aplicou no lugar o mouse sports holográfico que a gente tava falando aí. Criando agora uma AK que combina um pouco mais, né? Todos os stickers do mesmo campeonato e holográficos. Só que na minha opinião maluquice gastar 17 mil reais para fazer isso, sendo que no processo ele ainda raspou esse adesivo brilhante que custa quase 3 mil reais. Mas bom, para entender rapidamente a situação, esse colecionador MV Pass a maioria das skins do inventário dele são assim, tá? São skins diferentes, com adesivos de Catarroja 2014, várias skins Safari Mesh com esse Crafts de holográficos, umas skins diferentes que digamos que não é todo mundo que quer. Ele é um colecionador que realmente tem skins desse nicho específico. E essas últimas skins que ele craftou tem até uma nomenclatura que a galera na gringa chama de meme skins, né? Ele literalmente gastou muita grana para completar algumas meme skins que ele vai utilizar como play skins. Vão ser com certeza as skins que ele vai estar tá ali utilizando para jogar CS2. Essa daqui pro slot de Alp e essa daqui no slot de AK. Fazer um kit perfeito, né? Uma combinação. São realmente muito única e legal, tá? Diferenciada Ele gastou bastante, gastou Mas não é pensando em vender no futuro Tenho certeza que esse cara gastou esse dinheiro Simplesmente para ter skins únicas Eu achei doideira E vocês, deixem embaixo nos comentários A gente se no próximo vídeo aqui no canal Um abraço, falou!